Eu nunca imaginei que a cenoura poderia fazer tudo isso pela pressão, colesterol e visão. Se você gosta de cenoura, com certeza também vai adorar conhecer todos esses benefícios. Olá, tudo bem com você? Espero que sim! Seja bem-vindo ao vídeo de hoje. Aproveite e já deixe o seu like. E se ainda não é inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações para receber nossos vídeos todos os dias. A cenoura é um alimento que faz parte da dieta de muitas pessoas e, na maioria das vezes, acaba sendo adotada por conta do seu sabor agradável. Porém, muito mais do que saborosa, é possível ter vários outros benefícios com a cenoura. Conheça alguns deles e faça com que ela seja cada vez mais presente no seu cardápio. Fortalece a visão. Você já deve ter ouvido a brincadeira que cenoura faz bem para os olhos, porque você nunca viu um coelho de óculos. Apesar de muita gente brincar com o assunto, os benefícios realmente existem. Por conta da vitamina A, é possível que a cenoura possa ajudar a prevenir doenças que são desenvolvidas na velhice, como a cegueira noturna. Contribui com a saúde bucal. Comer cenoura pode fazer bem para manter um sorriso sempre saudável. Comer cenoura, principalmente crua, ajuda a retirar as placas bacterianas que se acumulam nos dentes. Isso porque ela é crocante e a mastigação ajuda a remover as partículas que se acumulam. Ela também estimula a saliva e ajuda a equilibrar a acidez da boca. Sem falar que ajuda a manter as gengivas saudáveis, porque contém vitamina C. Previne doenças cardíacas. Os benefícios da cenoura também podem ajudar a prevenir doenças cardíacas, porque ela contém várias substâncias benéficas, como beta-caroteno, alfa-caroteno e luteína. Todas essas ajudam a reduzir os níveis de colesterol e também a eliminar as gorduras acumuladas no organismo. Melhora a função cerebral. O beta-caroteno da cenoura também pode ajudar a melhorar a função cognitiva e reduzir assim o risco de problemas de memória e demência relacionados à idade. Esses danos cerebrais ocorrem devido ao estresse oxidativo, que enfraquece a sinalização nervosa e reduz a função cognitiva. A cenoura contém um carotenoide conhecido como luteolina, que pode reduzir déficits de memória relacionados à idade e também à inflamação no cérebro. O alimento possui também ação antioxidante, que previne o envelhecimento das células. Previne o envelhecimento da pele. Para se manter sempre jovem, com uma pele saudável e células saudáveis, a cenoura é um ótimo alimento. Ela vai retardar o envelhecimento celular e prevenir o dano nas células. Assim, também quem faz o uso regular da cenoura tem menos rugas e menos sinais de expressão. Previne o câncer. Existem diversos tipos de câncer e a cenoura pode ser muito útil na prevenção de alguns deles, como por exemplo o câncer de pulmão. Por conta da presença de beta-caroteno e suas fibras, a cenoura reduz de forma considerável o surgimento de câncer. Melhora a pressão arterial. Quem tem pressão muito alta ou por pouca coisa já sente o sangue ferver, precisa incorporar a cenoura ao seu cardápio urgentemente. Por possuir uma grande quantidade de potássio, a cenoura atua como um vasodilatador, permitindo a melhor circulação do fluxo sanguíneo. Por conta da sua ação, também acaba prevenindo derrames e até mesmo ataques cardíacos. Ajuda no bronzeado. Essa muita gente já conhece, mas vamos lá, para garantir um corpo bronzeado e com aquela cor duradoura, acrescentar cenoura ao cardápio vai garantir um corpo dourado que você tanto sonha. O beta-caroteno estimula o bronzeado e a vitamina A e os antioxidantes vão ajudar a proteger a pele dos raios ultravioletas. Assim, é possível tomar sol sem ter queimaduras graves, mas é claro que o protetor solar continua sendo indispensável. Como consumir a cenoura? Esse é um alimento saudável que pode ser utilizado das mais variadas formas. Pode ser consumida crua, em forma de salada e até mesmo como lanche, entre as principais refeições. Quem preferir, pode preparar a cenoura cozida,
Mas nesse caso, a orientação é não deixar cozinhar por muito tempo, para que os nutrientes não sejam perdidos e se aproveitem bem os benefícios desse alimento. Ela também pode ser consumida como sopa, sucos e no preparo de massas e pães. Aprenda como preparar um delicioso suco de cenoura com limão. Essa receita é muito simples e deliciosa. Você vai precisar de 0,5 litro de água gelada e filtrada, uma cenoura média, lavada e sem casca, um limão pequeno, adoçante de sua preferência. Modo de preparo: bata no liquidificador todos os ingredientes e, em seguida, basta coar e tomar nos horários entre as refeições. Preparado para aproveitar todos os benefícios da cenoura? Então inclua hoje mesmo no seu cardápio. E aproveite também para compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais. Tenho certeza que os seus amigos e familiares vão adorar conhecer todos os benefícios da cenoura. Nos encontramos no próximo vídeo. Tchau, tchau!